E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Você está no nosso... E se gostar, comenta. E se não esquece de... Ir lá no Instagram, deixa muito leite e ativar o sininho. Aí, nosso Mundo Sem Leite no Instagram, Facebook, YouTube e agora também com o nosso Mundo Sem Leite... Games! Então fica ligadinho porque... E hoje a gente vai gravar... Tem vídeo nos dois. E hoje a gente vai gravar PKXD. Mais uma aventura no PKXD. Calma aí que eu vou ter que sair aqui do PKXD. E o nosso tablet já está sendo compartilhado aí com... Calma aí que o meu tablet aqui tá bugado. Tá bugado. Calma aí. Calma aí que o meu tablet aqui tá bugado, rapidinho. Tá bom, tô passeando. O pênalti. Deixa o perna longa por aí. Olha lá, tá comendo. Piscar XD aí que não quer. O meu bichinho tá com fome. Não quer carinho? Não quer carinho, não. Tá com sede. Tá com sede? Tá com sede. Deixa eu te convidar. Vai lá. Cadê você? Aí, deixa eu tô indo. Deixa eu ver se eu acho a sua casa. Achei a sua casa. Hello, Iago 01. Entra na minha casa, How are you? Olha a minha casa. Vamos ver a casa do Iago. Casa de bugs. Olha isso daqui. Que isso, hein? Chuveirão lá no alto. Tem como entrar nele pra tomar banho? Ih, olha lá, a água tá caindo pra baixo. É esse bug. Ó, aqui, ó. Não, deixa eu mostrar uma coisa aqui, ó. Você vem aqui na cama, deita, aí você vem aqui. Você dorme de cabeça pra fora? Agora sai da cama. Como que sai da cama? Sai da cama. É só pular. Ah, tá. Ó, eu venho aqui e vejo aqui, tá tudo no buraco. Ih, eu saí. Aí aqui, ó, entra de novo. Você botou a cama na porta. É, eu coloquei a cama na porta. Entendi. Ó, aqui é só um cômodo só, pra tentar sobreviver, ó. Aí, deixa eu ver se tem alguma coisa gostosa aqui no seu fogão. Aí, vindo aqui, tem a casa. Tem esse negócio aqui e tem a cadeira de R$1.000. Aqui vai ter mais um computador e aqui mil mais. Reais. Aí aqui. Ah, o meu bichinho tá com sede, eu vou botar ele aqui pra beber água. Bebe água. Vem aqui. Vem aqui. Deixa ele bebendo água. Ó, aí aqui vai ter mais um computador e aqui também vai ter mais um computador. E esse foguete funciona ou é só, não, é só decoração? É pra pegar comida. Ah, tá. Então deixa eu aproveitar e comer. Deixa eu ver essa casa. Eu vou comprar a casa de 40 mil por causa de quanto falta. Você tinha mais dinheiro, filho. O que você fez? Foi que eu gastei nessa casa aí. Ah, tá, entendi. Mas eu tô com 100 mil ainda, né? Tá, então vamos fazer o seguinte. Eu tô com 10 mil. Deixa eu pensar com a sua casa. A minha casa eu quero botar mais algumas coisas. Dinheiro eu tenho, ó. Dinheiro você tem, né? Quanto dinheiro? 68 mil. Meu Deus! Como que eu vou chegar até aí? Tem que jogar pra ganhar dinheiro. Ó, tem uma turma aí brincando aí na minha casa aí, ó. Meu poema. Vamos dançar, gente. Vamos lá, todo mundo dançando. Vamos lá. Vai lá, dança aí. Junto, dançando. Abaixa. Pronto. Então, deixa eu ver pra ver o que tem aqui ali em cima.
Tem balança em cima, pista de dança. Ah, minha casa tá maneirinha, não tá? Tá, eu vou comprar essa casa de 40 ali, você vai ver. Eu vou botar mais coisa, ainda tá faltando coisa. Tá, tem, e pessoal... Tem muito espaço vago aí. Pessoal, eu acho que vocês não viram, mas hoje é dia de esconde-esconde! Esconde-esconde! Mas aonde que vai ser esconde-esconde? Na sua casa, né? Dentro da minha casa? Sim, porque a sua casa é maior e a minha só é de um andar. Mas eu vou comprar, mas eu vou comprar essa casa e vai ter... E eu saí da casa. E vai ter esconde-esconde na minha casa também. Sabe onde que a gente podia brincar de esconde-esconde? O quê? Lá aqui no fora. Não, aqui fora. Ah, aqui fora mesmo. Mas só que tem que fazer o seguinte. O quê? Por exemplo, eu vou me esconder num local, só pode ir na região das casas, não pode sair lá pra outra parte, onde fica o robôzão. Lá, no robôzão. Só tem que ser atrás das casas ou... Ou dentro dessa torre. É, se for dentro das casas, se entrar dentro das casas fica mais difícil. Eu acho que a gente podia brincar atrás das casas, que fica mais fácil. Porque olha só, porque olha é muito só. Grande. Ó, você vem, tipo assim, você vem aqui, aí você não acha. Se você vir aqui, você vai ver a pessoa atrás da casa, né? Isso, então vamos fazer o seguinte? Eu vou ser o primeiro. Não, vamos, ó, eu vou me esconder, eu vou tapar aqui na torre principal. Vou ficar aqui parado, vou contar até 20. Não, vai ser eu que conto. Então vem aqui. Mas só que, aonde você se esconder, você não pode ficar se mexendo, se escondendo. Não pode ficar se movendo. Por que não? Senão aí não encaixa. 1, 2, 3, 4. Até 20, hein? 5, 6, não pode ficar 7, olhando, hein? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Calma, tá indo rápido, tá indo rápido. 15, não, 19, vai de novo, 20, até 20. 21, 22. Isso, já me escondi. 23. Pode ir? Pode ir. Tá bom. Vamos ver o tempo que ele vai levar. Pra me encontrar, pra me encontrar. Ó, eu não tô me movendo, tô quietinho. Quer ser. Agora eu vou lá, hein? Vou lá contar até 30. Tá bom, eu vou ficar aqui e vou te esperar. Essa torre aqui no centro é o quê? Você já entrou nela ou não tem como entrar? Já entrei, pode entrar aqui pra tu ver, ó. Ah. Tá. Aí fica lá no alto. Dá pra ver tudo aqui de cima, entendi. Não, tá bom, então eu vou contar aqui na torre. Não, mas já contei já. Ah, agora sou eu, ué. Você. Posso? Pode. 1, 2, 3. Até 20. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 18, 19, 20. Lá vou eu, não pode se mexer, hein? Mãos pra cima, hein? Você não entrou aí dentro de casa nenhuma. Você tá se mexendo, Iago. Tá assim que eu vi você se mexendo aí no seu tablet aí. Não vale. Você tá se mexendo sim. Eu não tô, não. Tá sim. Não posso olhar que eu não tô mexendo. Então para de se mexer. Ué? Você não tá se mexendo não, né? Eu vou ver depois na filmagem. Você não entrou dentro das casas não, né? Rapaz. Você sumiu, você tá se mexendo. 9, 8. Você fica se mexendo, 10, aí não tem um vale. 6, 5, 4, 3, 2, 1, acabou o tempo. É, onde você tá? Você tava se mexendo sim, que você tava atrás de uma casa roxa. Não, não vale, você perdeu. Perdi não. Perdeu sim. Perdi não.
Eu ganhei. Você ficou se mexendo. Acabou o tempo. Então eu vou de novo. Vou contar de novo e você vai se esconder. Tá bom. Essa eu ganhei, você perdeu. Não, acabou o tempo. Não vou fazer. Ó, um, dois, três. Nem quatro, você não cinco, nem fala onde seis, que você vai. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Lá vou eu. Solta o tablet. Então vamos lá, deixa o tablet aí. Você chega pra cá, você. Isso. É, não pode ficar lá mexendo no tablet, senão eu nunca te acho. Ué? Mas acabando o tempo. Ah não, comecei a procurar agora. Acho que o tempo agora mudou. Ah, tá quente. Tá quente. Achei. Tava quente, muito quente. Agora vai lá. Dois pontos, hein? Dois pontos. Tá, então vai lá contar. Um ponto pra você e um ponto pra mim. Então vai lá contar, tá bom. Um ponto pra você. Um, dois, três. Solta o tablet, solta o tablet. Isso, sem mexer no tablet. Não, devagar. Dez. Devagar. 2, 3, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Pode ir. Ó, não pode se mexer, hein? Não tô me mexendo. Ó, meu tablet tá aqui, pessoal. Vamos ver se ele vai me achar. Eu tô aí nas casas. Não tá dentro da casa, não. Também não estou dentro da casa. Já sei como você subiu. Eu falei que eu não tava nas casas, viu? Eu sei como você subiu, né? Agora você conta. Vou lá, você então. Vou lá. A última, hein? Depois a gente vai lá participar de uma corridinha. Não, aí depois eu vou ver mais uma dessa parte que eu não vi nada. Tá. Vai. Então vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Posso ir? Pode. Solta o tablet. Calma aí. Solta o tablet. Tá aqui. Só que não pode mexer. Ó, não tô se mexendo não. Ó, se mexer vai perder, hein? E só nas casas. Você não tá dentro de nenhuma casa não, hein? De dentro. Vou deixar aqui. Deixa eu ver se você vai me encontrar. Vamos ver. Tá frio. Ai, que tá, susto. Tá frio. Tô frio? Tá frio. Caramba. Ó, vou te dar uma dica. Não tô atrás da minha casa. Tem gente em cima da sua casa, ó. Ih, entrei dentro da casa. Caramba, perdi tempo. Pera aí. Vai acabar o tempo, calma, hein? Calma. Assim já vai acabar calma, o tempo. Calma. Ó o coração. Ó, 1 minuto e 25, cadê você, hein? Cadê você? Rapaz! 0 minutinho! Vai, isso! Não tô te achando. Cinco. Eu tô quente ou tô frio? Tá frio. Cinco. Frio? E pra cá, tô quatro. Aqui. Quatro, tá frio. Três. Dois. Você tá, me mostra aqui onde você tá. Não, fica aí. Não mexe, não. Eu não tava lá no robôzão, não. Ah. Eu não tava lá no robôzão. Sabe onde que eu tava? Por isso que eu não te achei. Não, eu não tava lá no robôzão. Eu tava, deixa eu te mostrar. Calma aí, deixa eu ir. Ah, por isso que eu não te achei. Eu não tava lá no robôzão. É o tablet que bugou. Aham. Não fui eu, papai. Ó.
Eu tava aqui assim, ó. E você não me achou. Então vai lá, então. Deixa eu me esconder mais uma vez. Não, acabou o tempo, agora sou eu, sou não. eu. Então, você conta pra mim me esconder. Só mais uma. Tá. Tá contando? Ainda não. Não pode olhar. Você tá olhando, que eu vi que você tá se olhando. Não, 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 não pode começar de novo, pode começar de novo. Deixa eu ver aqui como que tá a sua tela. Bota o tablet lá. Senão você vai ficar olhando o tablet. Não, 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 não aceito. Aqui do meu lado. Eu tô olhando pra parede. Então vai, sem olhar pro tablet, hein? Não, tá contando rápido, ué. Ué. Pode começar de novo, pode começar de novo. Não. Eu tô no mesmo lugar, só tô mexendo no mesmo lugar. Você tá pulando, né? É. Tô parado, ó, não tô nem mexendo mais no tablet. Tô quietinho, tô quietinho. Você andou a quantas casas? Não, tô. E mostra se tá frio ou não. Eu não sei onde que tá a casa que eu tô, mas não tô dentro da casa não. Quantas vai, daqui a pouco vai começar a contagem regressiva. Eu tô num lugar fácil. Fácil. Perto da minha casa. Não sei onde que é a sua casa não. A minha casa é toda cinza. Um lugar fácil? É, vai começar a contagem regressiva. Vai não, tem muito tempo ainda. Não. É 4 minutos e 50. 10. Não, não valeu. É, né, pra mim vale, né? Não, não vale. Não tô aí não. 10. Não, papai, não é assim não. 9. Papai, não é assim. É 4 minutos e 50, tem muito tempo ainda. Rapaz. Papai, dá uma pista. E aí, onde que eu tô? Vou dar tempinho em você. Ai, ai, ai. Papai, dá uma dica. Ó, não tô mexendo. Dá uma dica. Eu acho que você tá meio frio. Eu acho que... Não, tá meio frio ainda. Tá vê aí no tablet. Tá, tá frio. Tá frio? Frio. Frio, frio, frio. E eu já passei por aqui já? Já. Papai, dá uma dica. Papai, oi. Ainda não. Certo. Papai, não tem problema. Não é tão rápido assim mesmo. Ah, é. Pra mim foi rapidinho. Né? Sei. Papai, não é assim não. Oh, não tô mexendo não. É a menina que tá pulando aqui no meu. Dá uma dica. Eu tô aí por aí, nas casas aí. Tá por aqui? Deixa eu ver se eu consigo te ver aqui no meu. É, eu tô pertinho, cara. Já sei. Foi difícil, não, mas, hein? Mas eu passei ali, eu não te vi aqui. É, ué. Então vamos lá pra corrida, vamos lá. Fazer uma corridinha. Crazy Run, Crazy Run. Calma aí. Já estou no robozão. Ué, não tem papai, me espera que eu não tenho TP pra... Papai, vai lá. Me espera, papai, que não tem TP pro robôzão. Agora tem, então. Calma, papai. Não entra ainda, não. Não entra. Me espera. Agora. Ué. Tá com pressa? Por que você tem que ir na frente? Porque eu sou o líder. Corrida, vamos lá. Corridinha. Sou líder. Quem será que vai ganhar, hein? E a menina entrou, ó. Três, dois, um. Foi dada a largada. Diego Muzi saiu na frente. Quem será o campeão dessa corrida, hein?
E a água passou! Ih, bati na parede. Deu ruim. Ih, mudou a corrida. Ih, travei ali, travei. Ih, mas eu tô ruim nessa agora. Para, filho, não faz isso não. É o carro que tá indo. Não, não, assim não. É claro que aqui não é o meio. Aqui é o meio. Ai. E a água tá na frente, gente. Vamos correndo. Ai, caí na água. Você ganha primeiro. Ih, ele bateu lá na parede dele mesmo. Vamos. Ai, caí. Iago. Tá bom, parei. Bateu na vermelha. Bateu na outra vermelha. Ai, eu peguei vermelha também. A última porta que é verde. Ele pegou a verde. Caramba! Dei mole nessa. Pessoal, se gostou da nossa partidinha. Vai. Ficou aí primeiro mesmo, ó. Pessoal, se gostou da nossa partidinha. Deixa o like no botão. Comenta. Compartilha. E vai lá no Instagram, nosso motelete. Até o próximo. E até o próximo vídeo. Valeu. Vai.